Agora eu sei que não é pra deixar destruir. Então vamos lá. Cadê? Tá, embarcar. Tá. Pode falar, mulher. Ah, esqueci que a gente tá perto. Ó, a destruição chegando. Tá, mulher, a gente tinha visto no último vídeo. Para de travar, eu consigo jogar. Pô, por que sempre sobra um? Tá, mulher, para de falar. Chega perto, atacar. Tá, vamos lá, submarino. Tá. A gente já viu isso no outro. Pode falar. Tá, caramba. Para de travar, tá. Termina por enquanto. Tá, isso aqui a gente já viu, então a gente pula.
para de travar. Aí vamos logo. Vamos destruir tudo. Vamos lá desembarcar. Eu não quero desembarcar. Esse e vamos atacar esse com esse. Se essa porca ia parar de travar. Ver o que eles ainda têm. Vamos jogar isso pra cá. Caraca, para de travar, caceta. Ele já foi eliminado. Vamos lá. Isso. Para de travar, caceta. Não, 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 não. Eu tenho que destruir aquele negócio ali. Thank you.
Vamos lá, destrui eles. Estão na praia, a gente destrói. Caramba, tá travando muito. Não dá pra jogar assim. Caramba, só destruiu dois, filha da mãe. Vamos chamar isso pra cá, a gente espera terminar. Que é isso? Tá doido? Caramba, isso não sobrou. Eu tô apertando há uns 3 minutos já o botão e não tá indo. Acho que eu peguei eu tenho um helicóptero aqui. Ah, não, não tenho. Pronto. Tudo bem, tudo bem. Empatados. Para de travar. Legal, perdi meus tanques. Ah, foi metade deles, pelo menos. Recarregar a munição dos meus helicópteros. Pronto, mas o exército deles já se foi. Esse batalhão deles. Mais um barquinho deles vai pro lixo. Mais um. Caramba, tô ficando sem munição ali. Não destrua meus helicópteros. Isso. Aguenta. E lá se vai o exército.
pra cá. Atrás. Não, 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 não. Aguenta o helicóptero. Isso. Só tenho que aguentar. Eu tenho que esperar. Não vai dar dano nenhum, tô sem munição. Ferrou. Não vai dar dano nenhum. Ixi, ainda deu. Destruído uma unidade deles. Lá se foi meus helicópteros. Não foi não. Para de travar. Isso. Besteira. Nossa, foi meu helicóptero. Aquele negócio não vai fazer diferença nenhuma. Vamos destruir o que pode me derrotar ali, né? Aí, arrumei. Eu sei que é loucura, mas... prefiro perder esse batalhão do que... o que tá ali em cima. Pronto, acabou. Esse era um ponto estratégico para o Olaf atacar Red Star. Mas assim nós conseguimos bloquear o ataque. Obrigado. Ai, pode travar, caramba.
Continue com um bom trabalho. Eu nunca pensei que eles fossem chegar tão longe. Esperem o próximo encontro. Foi um desafio, mas você conseguiu. Você venceu. Espero que no próximo vídeo não trave tanto. Até lá.